O que significa melhorar os resultados no paciente de bruxismo? A primeira coisa que você tem que entender é que o bruxismo é uma condição clínica, tá? Uma condição clínica sistêmica, ou seja, não é local. Então, ó, sistêmica está aqui, lá em cima. Local, aqui embaixo. Não tem como você solucionar um problema que é sistêmico com uma abordagem local. Está distante, tá? Está distante. Então já coloca aí nos comentários. Coloca aí nos comentários. Não tem como tratar problema sistêmico no local. Não tem como tratar problemas sistêmicos no local. Então, você, como um fisioterapeuta que quer melhorar os resultados de fato do paciente com bruxismo, já tem que trazer isso com você. Não tem como pensar no paciente de forma localizada. Você precisa entender que o bruxismo é algo sistêmico. Então, o local e o sistêmico está distante, tá? E dentro dessa perspectiva, você não vai gerar o resultado que o paciente e que você deseja. O sintoma que o paciente do bruxismo traz para você, ele traz uma evidência local, que eu falei para você aqui, local. Porém, o tratamento tem que ser sistêmico, porque ela é uma condição clínica sistêmica. Então, como eu coloquei aí, coloca aí nos comentários, não há como tratar algo sistêmico via local. É distante, existe uma distância nisso, tá, gente? Então, para você ter melhor resultado com esse paciente, não vai conseguir com foco localizado, tá? Não vai tratando os músculos como tradicionalmente você é ensinado. Tradicionalmente você tem o bruxismo, o apertamento do seu paciente, e você tem um sinal de alerta, uma dor muito grande nessa região.